Então, gente, aqui eu vou preparar meu cafezinho da manhã. Vocês viram que eu mostrei para vocês o bolinho da minha filha. Primeiro eu mostrei eu me cuidando, depois mostrei o bolo da minha filha, que a gente já bateu parabéns para ela, né? Que ela fez 18 anos. E deixa aqui nos comentários alguma mensagem para ela, para Bianca, né? Minha filha Bianca completou 18 anos. E aqui eu vou preparando meu cafezinho com essa bolacha Clube Social que eu gosto bastante de tomar café, porque eu tirei o pão. Né, porque tá, eu estou ficando muito, com muita retenção de líquido, sabe? Quando eu como pão, eu percebo que eu começo a ficar muito assim, em retenção de líquido, principalmente no meu rosto, fica muito inchadinho. Aí eu vou comer essa bolachinha também para acrescentar. Essa marca aqui é da Adria, eu gosto muito dessa marca aqui, sabe? É uma delícia. Então, vou preparar aqui, bonitinho. Então, gente, aqui eu tô preparando meu cafezinho da manhã, colocando esse café pretinho, que todo brasileiro ama aquele cafezinho pretinho, né? Então, eu vou preparar aqui meu café e em seguida já coloco o adoçante, né? Que eu gosto muito de tomar com adoçante. Mas antes eu quis dar bom dia pra Ana, né? Que ela apareceu pra me dar bom dia, minha princesa. A Ana Sofia, daquele cheiro, aquele abraço gostoso. Ai, como eu amo. Agora eu vou colocar o adoçante, né? O adoçante, porque já tem uns 2 anos aí que eu não tomo mais café com açúcar. Então, eu já tô colocando aqui o adoçante, né? Nessa colherzinha aqui que eu uso como medidor certinho pra colocar, né? No meu café. E eu vou preparando com muito amor aqui e eu espero que vocês gostem, gente. Já deixa o seu like, deixa o seu comentário e compartilha, deixa o seu comentário aqui, porque eu quero muito saber o que vocês estão achando dos meus vídeos, né? Dos meus vlogs. Espero que vocês estejam gostando. E deixa seu comentário, deixa seu like, se inscreva se você ainda não está inscrito, se você é novo. E esse é o ângulo do meu café, né, gente? Essa é as minhas bolachinhas que eu vou estar comendo, né, todos os dias assim de vez em quando, no meu café da manhã, tá bom, gente? Porque eu já tirei o pão, como eu já falei para vocês, isso dá muita retenção de líquido, né? A massa branca. Então bora para o vídeo de hoje e espero que vocês gostem. E antes de tudo, gente, meu café que tá bem quentinho já, ó, vou começar a tomar e bora para o vídeo. Bom, gente, aqui meu marido vai lavar a louça pra mim, né? Eu deixei do jeito certinho aqui pra gravar, eu até falei com ele entrou de acordo, né, de tá gravando pra mim, né? Ele vai tá lavando a loucinha aqui e em seguida ele também. Ele quer muito, né, me ajudar para que não fique sem nada no canal, né, sem nada de rotina, sem nada de real life. Então ele vai gravar aqui para mim. Eu tô deixando aqui tudo bonitinho, certinho. E ele que tá lavando, tá na luta, né, lavando essas louças aqui. E ele sempre faz, gente, sempre faz. Graças a Deus nunca me deu trabalho, nunca precisei fazer assim, pedir alguma coisa assim que ele gosta muito de lavar a loucinha também. E depois a gente vai gravar também ele dando aquela geral no meu fogão, que tá bem sujinho, e eu vou estar mostrando tudo pra vocês, tá? Então, bora para esse real life de hoje no nosso canal aqui. E já deixa aquele like, tá, gente? Bora favorecer aí, deixa a sua avaliação, que é muito importante, tá, pra nós. E amamos a sua companhia, amamos o seu comentário, deixa suas dicas, né? E é isso, bora para o vídeo, gente.
love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Então, gente, eu esqueci de finalizar o vídeo com vocês aqui, né, no vídeo de hoje, né, do meu esposo fazendo as coisas aqui pra mim, pra tá me ajudando. Esqueci de finalizar e eu tô aqui, ó, gravando com o microfone pra ficar melhor pra vocês, tá? Então é isso, gente, antes de dormir, né, já é noite já, esqueci de finalizar esse vídeo, né? E é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, né, do vídeo, resolvi aparecer aqui pra vocês um pouquinho, né? Então é isso, gente, se Deus quiser eu vou estar cada vez melhor, né, cada dia que se passa eu me sinto bem melhor. Mas é isso, gente. Então, a família unida, né? Tudo dá certo. Então, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, deixa o seu like, se inscreve aqui no meu canal. Se você ainda não é inscrito, tá esperando o quê? Para fazer parte dessa Real Life aqui comigo. Então, faça parte dessa família aqui, dessa Real Life aqui comigo, tá? Que eu vou estar sempre postando aqui, falando um pouquinho como eu estou me sentindo para vocês. E como eu falei, estou me sentindo cada vez melhor todos os dias. É um dia de cada vez. Então é isso, gente. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, né? Até o próximo vídeo. Se Deus quiser, ele vai querer. Big beijo. Tchau, tchau.